Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games. Inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. Galera, é o seguinte. Bora galera iniciar a nossa série do Prince of Persia Wayward Within, galera. Esse mesmo aí, ó. Continuação direta do Prince of Persia The Sands of Time. Beleza? Vou estar deixando a playlist aí pra vocês na descrição do vídeo do Sands of Time. Passem lá, assistem lá, galera, antes de começar a assistir esse, beleza? Então bora lá pra gameplay, galera. Antes de começar, deixa seu likezão. Se inscreva no canal aí, o canal do meu irmão tá no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo, junto com o canal do André, beleza, galera? Passem lá e bora iniciar nossa série, galera. Conferir o início de gameplay do Prince of Persia, Prince of Persia, Wayward Within, galera. Bora lá. Vou configurar com vocês aqui, galera. Primeira vez jogando, tá? Vamos lá, linguagem, galera, tá em inglês, tá? Controle tá tudo ok. Display. Beleza, galera, tá com... já configurei mais ou menos aqui. Já veio configurado, na verdade, né? Então bora lá, galera, vamos começar no modo normal, beleza? Bora lá. Iniciar nossa série, hein, galera? Bora que boras. Bora lá, galera. Confira o início de gameplay do Prince of Persia Wayward Within, galera. Bora lá. Barulhinho de fundo aí é o ventilador, tá, galera? Não liga não. Bora lá. Galera, o ângulo da câmera aqui pra mim tá muito bom. Espero que esteja normal pra vocês e a minha voz também. Se inscreva no canal Mundo dos Games BR. Passem no canal do Dante lá, galera. Meu irmão aí, tá no primeiro comentário fixado no canal do André, beleza? Já reparei que ele é baixo igual o outro, galera. Curti demais o Sands of Time, hein, galera. Recomendo vocês assistirem lá antes de começar esse, beleza? Bora lá. Ih, tá bonito aqui, hein, galera. Olha só. Esse gráfico tá bem bonito, galera. Bora lá, hein, mano. Primeira vez jogando, hein, galera. Só lembrando, é a primeira vez jogando.
Beleza, galera. Bora lá, então. Nossa. Bom, galera, já reparei que o gráfico ele deu uma mudadinha, né? Vamos ver. Nossa, galera, tá bem diferente, hein, mano. Tá mais... diferente, galera, o combate, mano. Ah, ele faz a mesma coisa. Nossa! Ah, ele finaliza também, galera. Dá pra finalizar? Ah, dá. Tá me lembrando muito God of War 1, galera. Beleza. Vamos lá, então. Bora lá. Nossa, tá me lembrando muito God of War, galera. A vida mudou também, galera. Bem diferente, mano. Vamos pular isso aqui? Vamos lá, galera. Bora lá. Queria uma musiquinha mais do primeiro, galera. Sands of Time. Bora lá, galera. Nossa! A câmera disso daqui é bem estranha também, galera. Caramba, galera! Uma fala ali, uma fala, né? Vamos, galera! Tô mandando de fogo! Bora lá, galera. Nossa. Thank you.
Beleza, galera. Beleza, galera. Bora lá. Muito baixo, galera, esse jogo. Ah, galera, tá falando do primeiro lá, do primeiro joguinho lá. É, galera, dá uma bugadinha de nada aí, né? Bora lá, mano. Pra mim tá meio estranho o jogo até agora, galera, porque o Descendants of Time eu achei um pouquinho mais legal. Vamos ver, né? Beleza, galera, estamos aqui com um pedaço de pau. Nossa, é para dar uma facada no bicho, não? Beleza, galera, aqui está um tutorialzinho de como mover a câmera, né? Dá uma olhada que precisa de vida. Ah, tiraram a musiquinha. Ô, louco! Tiraram, galera, a musiquinha pra encher a vida, mano. Até agora o Descendants of Time tá melhor, hein? Tem alguma coisa, galera? Desbloqueei alguma coisa aqui, galera. Não sei se deve ser um baú. Não dá pra abrir, não. Bora lá. Lembrando, galera, primeira vez jogando, tá? Igual o Descendants of Time lá. Ah, pra salvar o jogo, galera. Vamos ver se vai salvar, né? Eu tive que excluir o save dos Descendants of Time. Será que vai salvar? De primeira? Boa, galera. Muito bom, mano. Nossa, achei que teria que excluir outra coisa. Bora lá, galera. É aqui mesmo? Ah,
Beleza. E agora? Tem um negócio pra subir aqui, impressionante, até. Será que ele pula ali? Tá bom. Beleza, galera. Vamos lá, hein. Ah, tem o mesmo esquema do outro lado de puxar a câmera. É, tá dando um bugzinho, hein, mano. Uma crachadinha, hein. E agora? Ai. Beleza, galera. Será que eu vou ter que correr ali? Dá pra correr ali? Dá. Boa. Vamos lá, galera. Até agora eu tô sem nenhuma dificuldade, galera. Sem nenhuma dificuldade até agora, galera. Compensação, o primeiro, né? Tava bem difícil no início já. Vamos lá. Tem uma abertura ali, deixa eu ver se tem alguma coisa. Ó, tem outro baú, galera. Ó, desbloqueei alguma coisa, galera. Não sei o que que é, tá? Vamos lá. Vai ser o inimigo. Tá enchendo um negocinho meu, né? Não sei o que que é. Bora lá. A skin desse aqui eu achei um pouquinho mais legal, galera. Dá pra correr? Dá. Bora lá. Dá pra correr também, mas... pra onde que eu tenho que ir? Ah, beleza. Não sei se isso aqui que eu tô uma espada, galera. Uma vara, um pau, sei lá o que é, velho. Espero que não esteja azulzão pra vocês aí, galera. Porque aqui tá meio azulzinho. Na câmera dá trabalho. Opa, tem um mapa nessa. Nossa! Pega, não tá aberto? Não, acho que não. Vamos lá, galera. Primeira vez jogando. Hã? Não, acho que não. Não. Ah, entrou um negocinho aqui, galera. Vamos ver. 18 minutos já, nossa. Ó, galera, estamos com uma espada agora. Spider's World. Ai. Ah, é uma espada antiga, galera. Vamos lá. Fazer um teste. Nossa. Nossa. Caraca, já apelou no início do jogo, galera. Ah, dá pra atacar com o triângulo também, ó. Não tem nada pra cá, não. Ah, dá pra pegar a arma dos inimigos, galera. Que da hora. Acho que não. Beleza, galera. Tem um ponto de salvamento que já vou salvar.
Bora lá, acho que dá pra aumentar, acho que dá pra fazer um pedacinho. Assim. Salvar aqui. Bora lá. X quadrado, quadrado, galera. Tem que pular nele. Nossa. Vai cair pra fora do cenário, mano. Parabéns, ó. Tá, esse cara tá doido pra se matar, mano. Beleza, eu acho que morreu. Dá pra subir aqui, galera? Não, não dá. E aqui dá? Dá. Tá me lembrando muito a música do Motoqueiro Fantasma. Lá em cima de novo agora. Filha da mãe. Beleza, mano. Nossa, abrimos no meio. Ó, ele dropou a espada dele, galera. Ó, espadona, hein? Beleza, galera, vou descer só até ali embaixo pra finalizar o vídeo já, beleza? Finalizar aqui, na verdade, né? Finalizar aqui já.
Na ideia essa amanhã, né? Na ideia essa ali, galera. Bom, galera, então esse aí foi o início. Então esse daí foi o início do gameplay do Prince of Persia, Wayward Thing. Galera, espero que vocês tenham curtido. Amanhã tem o próximo episódio, o segundo episódio da série. Galera, vou estar deixando o canal do meu irmão, o canal do André, no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo, junto com a playlist do Prince of Persia, The Sands of Time, beleza, galera? Antes de assistir esse aqui, assista aquele lá, beleza? O que eu terminei agora. Eu gostei muito daquele lá, agora estamos nesse daqui. Espero que vocês tenham gostado, galera. Até o próximo vídeo. Deus abençoe todo mundo que assistiu. E é isso aí, galera. 21h42 tá aí o episódio no canal. Valeu, Deus abençoe todo mundo que assistiu. Valeu, galera. Fui, é nóis. Valeu.